Olá, meus amores, bom dia, boa tarde, boa noite, de acordo com o horário que vocês estiverem vendo esse vídeo. Amo vocês, família Gentil, sejam muito bem-vindos para mais um vídeo aqui no nosso canal e hoje para uma receitinha deliciosa, pelo menos eu adoro. Eu sei que muita gente torce o nariz aí, mas enfim, hoje eu vou estar ensinando como fazer, desde o processo de cozinhar, limpar, temperar e assar ela, que é uma língua bovina. Eu particularmente adoro. Tem gente que faz no molho, mas sou sincero para falar para vocês, no molho eu não gosto. No molho eu tenho um pouco de, sei lá, não me desce no molho. Nojo, não sei. Mas ela assada é uma delícia, muito bem temperada, muito bem limpinha. Vocês podem comer sem receio algum, que é uma maravilha. Então aqui eu tenho uma peça que deu por volta de 1 quilo, mais ou menos. Deu por volta de 1 quilo, olha só. A gente vai estar cozinhando, tirando toda essa pele dela, limpando, temperando, enfim. E para quem aí não é acostumado a fazer, não sabe, é bom que já vai ficar por dentro aí. Eu vou ensinar tudo direitinho, tá ok? Então eu limpei muito bem nossa língua, lavei ela. E aqui eu vou estar colocando ela na panela de pressão. Tá colocando ela. E aqui eu vou estar colocando 3 folhinhas de louro, para já ir dando um temperinho, um sabor nela. Um pouquinho de vinagre, que o vinagre ajuda no processo na hora de estar descascando ela, a pele sai mais fácil. Um pouquinho de sal a gosto, mas não muito, porque depois já vai entrar, né, depois dela limpinha, tudo tal, cozidinha, vai entrar os temperinhos. E agora a gente vai colocar água até cobrir essa língua e tapar a nossa panela. Depois que começar o cozimento, aquele típico barulhinho. Tch, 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 tch. A gente conta de 15 a 20 minutinhos. Vai depender e variar de panela para panela, mas com 15 minutinhos você já tira a pressão, espera sair todinha, abre, dá umas furadas nela com a faca, para ver se já está macia, porque ela não pode ficar muito cozida também, porque eu vou assá-la na panela. Então, senão ela vai desmanchar, tá ok? Então ela tem que ficar assim, cozida, mas um pouco firme ainda, tá ok? Então aqui eu vou estar colocando água agora até cobrir a nossa língua. Ainda não deu, vou colocar mais um pouquinho. Pronto, cobriu a nossa língua, é o suficiente. Meus amores, fogo ligado, agora eu vou tapar a nossa panela. E esperar aí o início do cozimento para contar de 15 a 20 minutinhos, tá ok? Eu vou já mostrar aqui para vocês que depois provavelmente eu já vou trazer fatiadinha. Eu vou estar furando essa língua para penetrar melhor o tempero, temperando e vou estar recheando ela com essas linguicinhas aqui fininhas. Olha só, você encontra aí no mercado com essas linguicinhas fininhas, tipo calabresa, linguicinha defumada, tá ok? Não tô ganhando nada para fazer propaganda, mas enfim, quem sabe um dia. Olha aí. Então a gente vai ferventar essas linguiças, cortá-las fininhas e tá recheando também a nossa língua. É fácil de encontrar no mercado aí, é linguiça fininha, defumada, tipo calabresa. Ok? Então eu volto depois para mostrar essa língua já cozidinha e como que eu faço para tá limpando ela, mostrando o processo. Tá ok, meus amores? Até já. Meus amores, a nossa língua já cozinhou. Não vou mentir para vocês, não. Eu cozinhei pela primeira vez 20 minutinhos, ela tava dura ainda. Aí eu coloquei por mais 20 minutinhos e ela ficou perfeita, tá macinha. Como eu disse, naquele ponto, olha só, a gente não pode deixar ela muito, cozinhar muito também, que depois, né, ela vai assar. Então aqui eu já comecei a limpar para vocês ver como é fácil, olha só. Até a gente já consegue retirar, ó. Olha só, super fácil. Saiu aquela pele dela mais grossa. E agora a gente vai aparando, limpando todo essa película que fica. Aqui tem mais um pouquinho, olha. Você pode vir com a faca, o que não sai fácil. Você começa tirando com a pontinha da faca. Depois você já consegue estar retirando com a mão. É super fácil. Ok?
Conta aí, me diz aí nos comentários se você sabe fazer uma língua, se você gosta de língua. Eu sei que a grande maioria vai dizer que não. muitas pessoas não gostam, né? Aí, ó, você pode também estar só raspando assim, olha só. Como que vai saindo também, ó. Aí você pega e vai tirando. Eu sei que tem muita gente que vai dizer que não gosta, né? Que tem nojo. Mas, gente, ela limpinha, lavadinha. É, que nem eu tô tirando toda a pele, bem temperadinha. Vou falar pra vocês. Se a gente não falar, pra quem não conhece, chegar na casa da gente. A gente preparou com todo carinho, assadinha. Comer e não saber, não conhecer, vai comer enganado, viu? Garanto a vocês que vai comer enganado, porque não tem como saber. Pessoa que não conhece não vai saber que é língua. Então fica super gostosa, saborosa. Façam aí do jeito que eu tô ensinando pra vocês, que vocês vão adorar. Como eu disse, tem muita gente que põe no molho, mas aí no molho eu já me enquadro naqueles que não como, não gosto. No molho eu acho, sei lá, pro meu paladar, sabe, não vai no molho. Mas ela assada, meus amores, recheada com toucinho defumado, bacon, ou essa linguicinha tipo defumada que eu vou pôr, fica maravilhosa. Bom, eu acho que deu para vocês terem uma noção aqui, né? Até agora, de como eu fiz, de como eu limpo tudo. Agora, para acelerar, não ficar um vídeo muito longo, eu vou terminar de limpar ela todinha. Lembrando sempre de passar a faquinha. O que tiver mais fácil, a gente retira. Sempre essa peliculazinha. Para deixar só assim, ó. Nesse pedaço de carne aqui, até meio desfiandinho. Vocês estão vendo? Ela vai ficar inteirinha assim. Aí ela tá limpinha, ok? Então agora eu vou terminar de tirar e volto mostrando ela pra vocês como que fica. Amores, voltei aqui com a língua já limpinha. Olha só pra vocês verem, olha. Retirei toda a pele dela. Olha isso. Toda limpinha, não tem mais nenhuma daquelas peles grossas. Agora antes de temperar... Lembra das linguiçinhas defumadas que eu falei pra vocês? Eu ferventei, retirei a pele e agora eu vou estar recheando as nossas línguas, a nossa língua, antes de estar colocando os temperinhos, tá ok? Lori! Pai tá gravando, filha. Essa Lori, pessoal, que eu preciso mostrar ela pra vocês. Pai tá gravando, filha. Então é só ir recheando, eu furei ela, né? Depois que eu terminei de tirar a casca, eu lavei ela bem lavadinha, furei com a faca e agora a gente tá recheando ela. Eu, quando costumo comprar, meus amores, eu já compro até de duas. Porque ela, vocês veem aí que ela não rende, né, muito, né? Ela era maior, ela diminuiu o tamanho. Porque ela cozinha e diminui bastante. Então eu dou essa dica também, quem gostar, já quiser fazer, procure fazer sempre de duas, até três, dependendo do tamanho, viu? Hoje eu quis fazer só essa para mostrar para vocês. E fica um pratão, simplesmente deliciosa. Eu sou suspeito para falar, sei que a maioria aí não gosta, mas eu adoro língua bovina. Eu acho que aqui já tá bom. Se eu ver, eu coloco mais. Pessoal, agora eu vou preparar o nosso temperinho para mergulhar ela e volto mostrando para vocês. Aqui a gente vai começar a preparar o nosso tempero para a língua. Aqui eu tenho 3 dentes de alhos amassados e aquele restinho da linguiça que sobrou, da linguiça tipo defumada, eu coloquei aqui para misturar e na hora que a gente for assar a gente vai colocar junto para tá passando sabor aí também, todo esse sabor para nossa língua, tá ok? Então aqui a gente vai estar entrando com cheiro verde a gosto, mas eu tinha só a cebolinha, então eu vou estar colocando só a cebolinha. Pessoal, tudo que eu vou falar aqui é a gosto. Se vocês gostarem, ok. Se não gostarem, pode estar retirado e estar colocando outros tipos de temperinho que vocês estão acostumados. Sem problema nenhum. Aqui eu tenho meia cebola ralada. Então eu vou estar entrando aqui com essa meia cebola ralada. Primeiro os temperos secos, né? Aqui eu vou estar colocando um pouquinho de pimenta do reino. Acho que é o suficiente.
um pouquinho de orégano e um pouquinho de vinagrete seco, que eu adoro, dá um sabor super agradável. Agora a gente vai estar entrando com um pouquinho de vinagre. Quem tiver azeite pode estar colocando azeite. Eu estou sem azeite hoje, eu vou colocar um pouquinho de óleo. Mas antes eu vou estar entrando também com molho shoyu. E como eu falei, com um pouquinho de óleo. Quem tiver aí, hoje eu estou sem, pode estar colocando azeite. Ok? Mais ou menos umas 3 colheres de sopa. Para poder dar liga também nessa nossa misturinha, nesse nosso tempero. Pessoal, um pouquinho de sal, porque ela já foi cozinhada, ela já foi cozida, desculpem, no sal. Então um pouquinho só, umas 2 pitadinhas de sal. Então, agora que tudo pronto, é só misturar o nosso tempero. Muito bem, agregar aqui. E trazer a nossa estrela principal para cá. Olha aí, meus amores, agora é mão na massa e tá besuntando ela com esse tempero todo, que fica muito gostoso. Só o cheiro que tá aqui, meus amores, já tá dando pra comer ela assim, porque cozidinha ela já tá, né? Ela só não tá assada. Tá muito gostoso, muito perfumado. E fica de dar água na boca, vocês vão ver só se vocês vão ou não vão fazer essa língua em casa, hein? Quero todo mundo me mandando print lá no Instagram, que fez essa língua. E cheiro, que tempero, meus amores. Agora eu vou transferir ela para uma tupperware. Deixar ela na geladeira por umas 3 horinhas. Pegar mais, pegar bem esse tempero, né? Pegar melhor esse tempero. Gostando da nossa receitinha? Então não se esquece de já se inscrever. Deixar aí o seu like. Ativar o sininho, marcar opções todas. E claro, compartilhar as nossas receitinhas para que mais pessoas possam conhecer o nosso canal, vir para o nosso canal, aumentar a nossa família gentil e assim ajudar o nosso canal a crescer. Para vocês não custa nada, é uma gentileza, vai me deixar muito feliz e para mim ajuda, faz toda a diferença, tá ok? Então curtem aí bastante nossas receitinhas, compartilhe com os amigos e deixe sempre aí seus comentários, ok? Amo vocês, família, até já! E depois de 3 horinhas marinando na geladeira, vamos pôr a nossa língua passar. E pessoal, aqui as linguiçinhas defumadas que sobraram, eu pus por cima dela, vai soltar todo o sabor. E aqui, olha só, no caldo que sobrou, eu parti umas batatas e passei elas nesse caldo do tempero, ok? Então vai ficar super gostoso também. Eu vou estar assando essas batatas, colocando elas aqui do lado agora. Pus o papel alumínio no fundo da forma para não estar sujando a nossa forma, né? Fica mais prático na hora de estar lavando. E agora é só distribuir as nossas batatas aqui. Pessoal, tá gostando dessa receitinha? Deixa aí embaixo nos comentários o que vocês estão achando. Se vocês têm o costume de fazer língua, se vocês gostam, se vocês não gostam. Se vocês já comeram ela assim assada, porque tem muita gente que conversa comigo, né? Já conversou comigo e fala que já comeu ela assim, mas no molho. Nunca comeu assada, que é uma novidade. Então, deixa aí embaixo nos comentários pra gente continuar aquele papo gostoso, bacana. E se você ainda não fez desse jeito, eu indico que faça, porque ela assada, meus amores, na minha opinião, na minha humilde opinião, ela fica muito mais gostosa do que no molho. Ok? No molho eu não gosto não, sou bem sincerão em falar pra vocês. No molho eu não gosto. Batatas devidamente espalhadas, agora a gente vai pegar esse restinho de tempero que sobrou. Vai jogar aqui por cima da nossa língua. Pessoal, o cheiro que tá desse tempero, vocês não imaginam. Detalhe, meus amores, a nossa língua já está cozida, seria só levar ela assim para o forno. Como eu resolvi colocar as batatas, o que eu vou estar fazendo aqui?
Eu vou estar entrando com papel laminado, cobrindo, e deixar por 10 a 15 minutinhos só para cozinhar as nossas batatas. Depois eu retiro do forno e deixo assar assim, sem o papel laminado, tá ok? É só para cozinhar as nossas batatas mesmo e não vai atrapalhar em nada aí. É, a carne já está um pouco cozida, que ela está mais al dente, como eu mostrei para vocês. Regrinha de papel alumínio básica, lado brilhante para baixo, para devolver todo o calor por alimento e assim assar por igual. Prontinho, meus amores. Agora é forno a 200 graus. Primeiros 15 minutos para cozinhar as batatas, depois eu retiro e deixo assar por mais 20, 30 minutinhos, vai variar de forno para forno. Aqui o meu forno é elétrico, eu liguei a parte mais embaixo dele, bem encostadinho assim no forno, e somente a 200 graus, tá pré-aquecido a 10 minutinhos. Se o forno for convencional, também de 180 a 200 graus, pré-aquecido a 10, 15 minutinhos. Então eu volto com essa delícia já pronta, assadinha, e lembrando a vocês, dê os 15 minutinhos, vou fazer aqui como eu, retiro o alumínio que já cozinhou as batatas e deixo assar. Eu volto em seguida mostrando o resultado dessa delícia, meus amores. Beijos e até mais. Meus amores, retirei o papel alumínio. Depois de 15 minutinhos, batatinha tava macinha, molinha. Olha aqui, ó, cozidinha. A carne também tá desmanchando, literalmente, meus amores, a língua. E depois deixei por mais 40 minutinhos. Tá pronto. Papel alumínio, se vocês notarem, eu retirei. Por quê? Na hora que eu fui tirar o de cima, para deixar a batata assar, deixei um pouquinho. E à medida em que eu fui olhando, a carne e a batata começaram a grudar no papel alumínio. Então eu peguei e retirei, para não estar causando aí um maior estrago. Gente, o perfume que tá aqui, vou só partir aqui no meio para vocês verem, ó. Não preciso nem de muito esforço. Olha isso. Bora partir um pedaço para provar. Vou montar aqui no prato para vocês verem. Olha a maciez, meus amores. Olha isso. Vou pôr um pedaço no prato e montar para vocês verem. Com umas batatinhas. Perdi também algumas batatas de grudar no alumínio. Se eu soubesse, não tinha colocado, meus amores. Recomendo a vocês, põe direto na forma mesmo. Às vezes a gente quer ter menos trabalho e no fim acaba que fica trabalhoso do mesmo jeito. Então, vamos provar? Eu tô aguando aqui, tô com água na boca. Meus amores, olha isso. Massinha. Ó, chega a estar desmanchando. Olha que delícia. Provar aqui com uma batatinha. Primeiro pedaço de vocês. Estão servidos? Meus amores, que carne saborosa. Quem não conhecer língua, como eu disse, come enganado e não sabe o que é. Olha lá, linguicinha no meio. Sério, meus amores, tá incrível. Ficou muito saborosa. Vou provar com uma linguiçinha agora. Olha aí, que delícia, meus amores. Perfeita, desmanchando, desfiando. Tempero extremamente no ponto. Muito bom. E eu vou ficando por aqui. Peço a vocês que curtem, comentem, compartilhem. E façam essa delícia do jeito que eu ensinei, o passo a passo, limpando ela direitinho, lavando. Que olha, gente, é uma carne maravilhosa. Façam aí. Então, dá aquela forcinha, curte, comente, compartilhe com seus amigos. E dá aquela forcinha pro canal, que não te custa nada e pra mim faz toda a diferença. Beijo, meus amores. Fiquem com Deus. Eu vou ficar comendo essa delícia. E até o nosso próximo vídeo.
Então, nosso próximo cozinha é do Edu. Olha só. Ai, gente, que delícia. Demais. Beijo, meus amores. Tchau, tchau.